sou o Felca, tenho 26 anos e tenho vergonha do meu corpo. Desde pequeno sempre odiei atividade física, sempre fui muito magro. No colégio eu era chamado de mosquito da dengue, pau de catamanga, louva-a-Deus de dieta. Pra me vingar eu ficava 3 dias sem comer. Quando eu cresci, a falta de disciplina na alimentação continuou. Hoje eu sou o resultado dos meus maus hábitos. Acho gostoso do caralho, bicho. Eu tenho uma tetinha de gestante, uma barriguinha de cadela prenha. Hoje eu sou o que chamam de falso magro, um termo científico para quem tem o shape do inseto do MIB. A academia me dá medo. Homens musculosos gemendo, bancos suados de testículo, mulheres com um aspecto de equinos. Mas até quando isso vai? Eu cansei de ser rejeitado. Eu vou viver para sempre com vergonha do meu corpo? Eu vou para sempre não conseguir tirar a camiseta em público? Eu não quero passar a minha vida inteira sem saber do que o meu corpo é capaz. Eu preciso mudar. É agora ou nunca. Eu estou acordado.